Anquilossauro é um gênero de dinossauro encouraçado herbívoro que viveu durante o final do período Cretáceo, no território que corresponde hoje à América do Norte. Trata-se de um gênero monotípico descoberto em 1908 por Barnard Brown, cuja a única espécie é denominada Anquilossaurus magniventris. O nome do gênero significa lagarto fundido. E o nome específico significa barriga grande. Um punhado de espécimes foi escavado até agora, mas o esqueleto completo não foi descoberto. Embora outros membros do clado Anquilosaurus sejam representados por um fóssil material mais extenso, o Anquilosaurus é frequentemente considerado o membro arquetipo de seu grupo, apesar de ter algumas características incomuns. Esses animais, entre 7 a 8 9, a 9 toneladas e média em cerca de 9 metros de comprimento e 2 metros de altura. Mas agora vamos falar do anquilossauro em Jurassic Park. O anquilossauro originalmente tinha 91% de seu genoma mapeado antes do furacão Clarice atingir a ilha. Anquilossauro foi então recriado com sucesso pela Engie nos laboratórios Embryonics Administração em Isla Sorna, em segredo após a aquisição da Engie pela Masrani Global e após a aprovação da Gene Guard Act, ao lado de Coritossauros, Spinossauro e Ceratossauro. Os anquilossauros foram criados e alimentados em cativeiro até que a gente abandonou o laboratório e os abandonou na natureza. Sendo criado ilegalmente contra o conhecimento dos superiores, Inge Masrani, não se sabe se o Anquilossauros e os outros novos dinossauros foram afetados ou criados para incluir a deficiência de lisina. Enquanto Billy, Paul e Amanda procuravam pelo Dr. Alan Grant e Eric, um pequeno grupo de anquilossauros passou pela floresta que estava. Outro grupo de anquilossauros foram brevemente encontrados perto de um rio, onde o Dr. Grant e o Kibe família passou de barco. O anquilossauro pode ser visto lutando com o Indominus Rex, mas ele acaba perdendo. Ben adotou um anquilossauro chamado Bambi. Ele aparece em todas as temporadas de Acampamento Jurássico. Havia populações sobreviventes de anquilossauros na Isla Nublar. Durante os eventos do filme, dois anquilossauros foram vistos pela primeira vez por um repórter no Parque Nacional Big Rock. Um caminhante avistou dois anquilossauros passando no final do filme. Andy era possivelmente o maior anquilossaurídeo conhecido. Estima-se que o anquilossauro tenha entre 6 e 8 metros de comprimento e tenha pesado entre 4,8 e 8 toneladas. Era quadrúpede, com um corpo largo e robusto. Tinha um crânio largo e baixo, com dois chifres apontando para trás, na parte de trás da cabeça, e dois chifres abaixo desses que apontavam para trás e para baixo. Ao contrário de outros anquilossauros, suas narinas estavam voltadas para os lados e não para frente. Bem pessoal, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve, ativa o sininho, compartilhe o canal com a sua família e comente o seu vídeo. Falou galera, até o próximo vídeo, tchau!